Muito bem, meus queridos, retornamos com mais uma aula. Ó, hoje nós vamos falar sobre as linguagens científicas. Linguagens científicas, professor, isso. Existem formas de você escrever um texto científico. Então as linguagens são diversas. Tem a linguagem jornalística, tem a linguagem de história, uma forma discursiva. Então nós vamos ver quais são as várias formas de linguagem. Dá uma olhada lá na nossa aula, queridos, lá na tela. Aula 29.1. Na aula 29.1, nós vamos ter a primeira parte sobre linguagens científicas. Vamos dar uma introdução, uma abordagem do que se trata uma linguagem científica, caracterização metodológica. Nós vimos caracterização metodológica de forma geral. Agora, dentro da linguagem científica, o método empírico. O que é um método empírico? O que são métodos científicos? Lembrando uma coisa, Beca, aqui pro tio. Toda essa estrutura de linguagem científica é voltada para o mundo agro. Então, como é que são as linguagens? A gente vai ter... Nós vamos fazer, então, uma revisão, uma recapitulação das linguagens científicas contextualizada para o agronegócio. Claro que no primeiro ano, essa linguagem científica, ela vai ser retratada dentro da área da pecuária, que são as criações. Existe a linguagem científica dentro da agricultura, professor? Existe. Existe uma linguagem científica dentro da pecuária? Existe. Que é desta forma que nós planejamos os modelos de práticas, os modelos de manejos que são específicos para determinadas criações. Então dá uma olhada lá na tela, queridos. Olha aí, ó. As habilidades. Quais são as habilidades para essa aula, professor? Desenvolver a capacidade de organizar, elaborar, transpondo práticas e desenvolvendo artigos científicos, quer dizer, informações, difusão, vamos difundir uma informação de prática, como nós temos um melhoramento científico, ou, desculpa, melhoramento genético, mas quando eu falo práticas, meus queridos, falta um acento, na verdade são os manejos, né? Relacionar os diferentes tipos de pesquisa, elaboração de notificações, informações, divulgações dos achados. O que são esses achados, professor? São os resultados do processo de você conseguir potencializar um produto na sua criação. Então vamos dar uma introdução do tipo de linguagem científica. Então quais são os tipos de linguagem científica? O objetivo. Nós temos a linguagem científica exploratória. A caracterização do tipo de linguagem científica exploratória, ela tem como objetivo, primeira, aproximação com o tema. Quando ela é exploratória, ela visa conhecer os fatos e fenômenos relacionados a um determinado tema. Então, meus queridos, quando eu falo um tema, dentro da pecuária, temos vários temas. Vamos lá, professor. Um tema dentro da linguagem da pecuária, eu vou falar de forma geral. Sanidade animal. Sanidade animal é o tema. Aí quando eu falo que ela é exploratória, a aproximação do tema. O que seria uma aproximação do tema? O tema é sanidade animal. Então nós temos que falar o que sobre esse tema? Sobre normas, a nomenclatura do texto. Aí a nomenclatura do texto, nós vamos fazer o que, professor? É familiarizar, né, o tema, o nome que vai auxiliar você a entender o que significa determinada prática de manejo sanitário, seja ele na limpeza, seja ele no processo de vacinação, vermifugação, visar o conhecimento, os fatos e fenômenos relacionados ao tema. O que é isso, professor? O tema é sanidade animal. Fatos e fenômenos. Aqui pro tio, queridos. É igual quando você pega seu celular e você verifica um fato. Fato. Entrei na criação, eu vi algo diferente. Por exemplo, o animal está com um comportamento totalmente diferente do habitual.
cada animal tem um comportamento já da própria espécie. E quando ele não tem alguns animais que estão fora desse tipo de padrão, aí a gente já tira uma foto para poder analisar esse fenômeno. Quais são os fatores do ambiente, ou ambiente, temperatura, ventilação, ou alimentação, que mudou o comportamento desse animal dentro da área da terminação, dentro da área do desmame, dentro da área da maternidade, ou então lá na granja, lá na... Quando a gente tem criação de coelho. Então, se eu falar sanidade animal, fato é o que eu observo, algo que mudou o comportamento daquele animal. E aí a gente começa a ver os fenômenos externos, ou algo que você deve ter feito, ou que aconteceu, que possa estar alterando. Isso é explorativo, tá bom? Dá uma olhada lá na tela. Então, seguindo esse pensamento de tipos de pesquisa exploratória, é a gente investigar, explorar, analisar o ambiente, as alterações que podem ter ocorrido ali. Tá bom, queridos? Qualquer dúvida, manda inbox aí, é só falar. Durante a aula o professor vai logo explicando para vocês, tá bom? Ok, prof, tudo bem. Recuperar as informações disponíveis. O que significa recuperar as informações disponíveis dentro de uma pesquisa exploratória? É verificar todas as análises, o que foi feito no dia anterior. Por exemplo, hoje, vamos supor, meus queridos, hoje é terça. Aí você tem que verificar o que foi feito na segunda, que você observou comportamento diferente na terça. Isso é recuperar informações disponíveis. Descobrir os pesquisadores de exploratória. Aí você faz uma investigação, um levantamento. Quais são os métodos? Quem foi lá fazer? Quais são os... professor, eu vi um determinado diferente comportamento numa criação. Aí você vai no contexto do que já foi feito, aonde? Referências bibliográficas. Nós vamos ver isso depois. E é feito através, ó, de levantamento bibliográfico, entrevista com pessoa da área, uma pessoa que já trabalha na área e entende sobre o assunto. Um colega seu que também tem o mesmo processo de criação. Um vizinho que mora lá a 7 quilômetros e tem também criação de ovinos, caprinos, aves, seja qual for. Visita nas instalações e instituições, né, que realizam também o processo de criação e você... socializar a informação que está ocorrendo dentro da sua criação. Ou também por sites, não é isso? Descrevendo o que você observou, os fenômenos observados. Ok, pessoal? Isso é uma pesquisa exploratória. Professor, oi! E pesquisas descritivas e pesquisas explicativas? Vamos lá. Vamos ler comigo? Pesquisas descritivas, levantamento das características conhecidas, componentes dos fatos e fenômenos e os processos, é feita na forma de levantamento e observação, sistemática. Fenômeno é o fato, fenômeno, processo. Então, quando a gente observa, ela é descritiva. Você descreve o que você observou. Exemplo, queridos. Pesquisa descritiva... ela serve para você descrever tudo que você observa, compara com um determinado padrão, o que é observado e o que seria esperado quando você fez uma determinada atividade. Lá na tela. Prof, explicativa visa explicar e criar uma teoria a respeito de fatos e fenômenos. Propiciar o aprofundamento do conhecimento. Se ocupa com o que, então? Com o porquê daquele fato, fenômeno, processo. Identificar os fatores determinantes que geraram, ocorreram aquilo. A que forma que aquilo se deu. Então, a explicativa, ela tem um pouco mais de aprofundamento. Exemplo, professor. Aqui, ó, explicativa. Durante um determinado procedimento que eu fiz na minha criação, observei que no outro dia... ocorreu em alguns animais diarreia. E aí, qual foi? Qual um dos
termômenos que pode ocorrer uma diarreia de um dia para o outro. Aí, a gente fala explicativa. Você observa fato e fenômeno. Qual foi o fato e o fenômeno? Fato, eu alimentei aquele animal no coxo com ração. Fenômeno, pode ter ocorrido a incidência luminosa na ração do coxo, ou você não fez a limpeza adequada, deixou água, umidade, e ocorreu durante o processo fermentação. E se o animal depois foi lá e comeu uma ração fermentada, pode causar uma diarreia. Então você vai atrás dos fatos, dos fenômenos que podem ter acontecido no mau processo de higiene, limpeza do coxo do animal. E você tenta explicar por que ocorreu esse fenômeno de fato. Ocorreu um processo de diarreico em determinados animais que estão em uma baia e em outros não. Então a pesquisa, a explicativa, ela é direcionada para explicar fatos e fenômenos que ocorram isolados. É uma questão isolada. Dentro de uma determinada, dentro de um determinado setor da criação. Tá bom? De olho na tela. De olho na mediação. Professor, em pesquisa de campo, né, nessa linguagem, como é que ela é feita, a pesquisa de campo? Onde acontece o fato, o fenômeno, o processo. Coleta de dados e observação. Então, por exemplo, meus queridos, ai, ai. Vamos lá. Vamos supor, vem comigo. Eu vou falar uma criação aqui. Aí cada estudante, transponha para a criação que vocês têm aí. Caprino. Ou então ovino. Você começou a observar que os caprinos começaram a perder peso e não tem diarreia. Mas começaram a perder peso. Ou o suíno na terminação começaram. Ó, vem pra cá. Campo. Pesquisa de campo significa colher dados. Pesquisa de campo significa que você vai ter que ir lá no local, in loco. Aí você observou que lá na terminação do suíno, os animais não estão mais interagindo. Os animais estão um pouco apáticos, que não é um comportamento esperado daquele tipo de criação. Na caprinocultura, os animais estão... Porque caprino, ovino, eles interagem muito. São animais que sempre estão se movimentando, são ativos, brincalhões entre eles. Também estão apáticos, só que começaram a perder peso, não ter esse comportamento de socialização entre eles, mas sem diarreia. No suíno também, sem diarreia. E aí você vai lá, em loco no campo, fazer determinadas coletas. Um exemplo de coleta. Avaliação, levantamento de dados, avaliação morfológica. Você já vê o globo ocular desse animal pálido, comportamento apático. Aí você, isso é um tipo de coleta que você tira. Depois você coleta fezes desse animal, leva para o laboratório e tem todo um processo que você analisa e verifica que ele pode estar então com um processo de infecção verminosa. Aí, então, a pesquisa de campo faz você tirar coletas, ou coleta de material, ou coleta de comportamento, sintomatologia, que não corresponde com um animal saudável. Exemplo, nesse caso, a vertente é por causa que tem algum erro no processo de vermifugação. Por isso que tem as etapas do desenvolvimento do animal. Mas, professor, eu fiz correto na data certa, coerente com a idade do animal, já é esperado naquele determinado momento de desenvolvimento do animal, eu tenho que fazer a vermifugação. Eu fiz, mas ainda está tendo verme, professor. Aí é onde está sendo... Eu não tenho que ser feita a coleta para ver, porque tem a retroinfecção, quando o animal defeca
E aí eclode os ovinhos e ele está se alimentando, fazendo, quando não é sistema intensivo, é o sistema extensivo, que ele vai no piquete pastar. E aí ele pode se contaminar com o quê? Com os ovos das larvas que ainda estão em processo de eclosão, e aí começa a fazer a infestação, não só do animal, mas como de todo o rebanho. Aí requer necessidade de processo de análise de solo. Ah, professor, é a mesma coisa quando a gente faz assim, análise do solo para plantação. Eu quero plantar leguminosas para produzir silagem, para fornecer essa silagem para a minha vaca leiteira, que é uma forma de suplementação. Então, nós temos que fazer uma coleta de campo para ver a situação, as condições nutricionais daquele solo para eu começar a plantar o quê? Milho, soja, sorgo ou mesmo cana para produzir a silagem, para suplementar, fazer uma suplementação durante o processo de ordenha. Então, você coleta algumas amostras para fazer uma análise, para te mostrar o que, que tu tem que melhorar no solo para ter uma boa produção para síntese, para fabricação de silagem. Ok? Lá na tela. Prof. A pesquisa científica em relação ao local que envolve campo está atrelada também a uma parte laboratorial de análise, que é caracterizada pelo quê? A interferência, né, artificialmente na produção de fatos e fenômenos, ou artificializar o ambiente. Exemplo, pessoal, como fazer um processo de você provar que determinados processos, fenômenos observados na sua criação é devido a determinados fatores externos ou internos. Então você prepara um ambiente laboratorial onde você vai fazer um controle daquele ambiente para verificar quais são os possíveis fatores que estão interferindo no processo de desenvolvimento dentro de um determinado sistema de criação. Ele permite o quê, professor? Estabelecer padrão desejável para observação. Capta os dados para descrição e análise. E depois controla. É uma forma de controlar os fenômenos, os fatos observados, os fenômenos, para entender o processo de como aquilo vai ocorrer. Como pode estar ocorrendo qualquer efeito externo dentro do sistema de criação. Então, toda pesquisa científica em relação ao local que envolve pesquisa de campo é atrelada a um laboratório que vai te auxiliar no processo de controle daqueles dados e vai permitir você estabelecer padrões. E toda vez que você observa que determinados fatores estão fora de padrões, significa o quê, professor? Algo está errado. Aí precisa saber se esses padrões envolvem questões externas ou internas do sistema de criação. E também existe um tipo de pesquisa que envolve local, que é a pesquisa bibliográfica. Na pesquisa bibliográfica, muitas pessoas falam que é um levantamento bibliográfico. Exemplo, vamos lá. Professor, para fazer essa pesquisa bibliográfica, aqui ó, vamos lá. Professor, eu quero fazer um projeto e nesse projeto eu quero verificar numa pesquisa quais são, durante os últimos 5 anos, a evolução da tecnologia empregada na reprodução, no melhoramento genético do gado Nelore, melhoramento genético do gado Cinepol. Então, um levantamento bibliográfico é quando a gente se utiliza, né, de arquivos, de artigos, sites, onde a gente tem uma plataforma que você coloca palavras-chave que envolvam o que você está querendo levantar, os artigos dos últimos 5 anos, quais foram as tecnologias empregadas no melhoramento genético de suínos. Aí você faz para poder fazer a elaboração do seu projeto. Então, é um levantamento do que já foi feito. Não,
Normalmente, se tem esse padrão dos últimos 5 anos. Exemplo, a raça Landrace, Lajoie, Duroc, Pietran, Piau. Quais são então os melhoramentos das tecnologias que envolvem esse tipo de raça nos últimos 5 anos? Ou quais são as tecnologias utilizadas dentro da produção de sistema de criação de frango para corte ou postura? Dá uma olhada lá na tela, meus queridos. Agora o doutor Lembrete tem que ler. Pesquisa bibliográfica é a pesquisa que é fundamentada no conhecimento pré-estabelecido, já publicado, tá bom? Que já foram publicados e produzidos a respeito de um determinado tema. Como eu falei, o tema reprodução, melhoramento genético, ou então nutrição animal, ele requer também um termo técnico, tá bom? Para você conseguir realizar a filtragem dessa informação. É imprescindível para qualquer pesquisa científica, antes de você elaborar o projeto, verificar o que já foi feito. Por exemplo, pessoal, muitas pessoas falam assim, na criação de peixe, né? Cruzar espécies para ganhar, né? Para ter uma variedade, para ter uma subespécie que se desenvolva em menor tempo dentro da piscicultura. Então, primeiro, dentro desse parâmetro de melhoramento genético em piscicultura, o que já se sabe? O que já se sabe sobre a criação de tambaqui, criação de catfish pintado, ou mesmo quais são os melhoramentos genéticos que a gente pode fazer dentro da reprodução de tilápia para auxiliar no melhoramento de outras espécies nativas da nossa região. Aí se faz esse levantamento bibliográfico para ver qual é o conhecimento que já temos sobre isso e desse conhecimento que eu posso utilizar dentro do meu projeto de pesquisa. Não só no melhoramento genético, mas também alimentar sistemas de criação, qual as alterações que já foram realizadas nos últimos 3 anos no sistema intensivo ou semi-intensivo, que auxilia, né, no ganho de peso do animal, falando de piscicultura, seja ela em criação de tanques ou seja ela na criação de tanques convencionais ou tanques suspensos, né? Ou então fazendo em forma de telas, né? Tanque telas para melhor circulação do sistema hídrico. Aí a gente faz esse levantamento para saber o que já foi feito e o que dentro já tem conhecido que a gente pode potencializar. Dá uma olhada lá na tela. Registro e organização dos dados bibliográficos dos documentos tem o objetivo de desvendar, recolher e analisar as principais contribuições sempre dentro de determinados fatos, assuntos e ideias. Já a pesquisa bibliográfica, ela já é diferente porque ela descreve essas fontes de informação, tanto para as regiões que a gente pode colocar um conjunto de obras, ou então somente autores específicos da área de assunto de interesse. E também os tipos de pesquisas, os procedimentos de coletas de dados. Levantamento. Qual é a caracterização? Caracteriza-se pela interrogação direta da pessoa, cuja opinião se quer conhecer. Procedimento útil para a pesquisa exploratória e descritiva. Tem algumas etapas. Seleção da amostra, aplicação de questionário, formulário ou entrevista, tabulações dos dados, análise com auxílio de ferramenta estatística. É uma forma de pesquisa que é caracterizada como uma pesquisa... uma pesquisa qualitativa, não quantitativa. As vantagens, conhece os direitos da realidade, qualificação econômica e rapidez. Limitações, são nas ênfases dos aspectos de pouca profundidade, porque fica mais no campo da subjetividade, tá bom? E o estudo de caso, professor, é um estudo mais aprofundado, ele requer mais tempo, tá? E também tem um objetivo e maneiras que permite conhecer de forma mais ampla e detalhada. Então,
ele tem as suas divisões e adequações. Explorar situações da vida real, descrever situações do contexto em que está sendo realizado, determinado o tipo de investigação que está sendo realizada e explica as variáveis causadas por algum determinado fenômeno, seja ele dentro de uma criação ou exploração ou desenvolvimento do campo da pecuária ou da agricultura também. Então, nós temos aí alguns exemplos de resultados, como a gente pode classificar, professor, essas pesquisas. Exemplo, pessoal, tem frases aí que, dependendo de como a gente realiza a construção dessa frase, a gente vai classificar um tipo de pesquisa. Exemplo, se tiver um, vamos supor, essa afirmação aqui, ó, pinga-se uma gota de ácido numa placa de metal para observar o resultado. Outra, saber como os peixes respiram. Saber quais são os hábitos alimentares de uma comunidade específica. Saber de que forma se deu a proclamação da República Brasileira. Saber o que é neutralidade científica. Saber como se desenvolve o estudo de câncer de mama no Brasil. Então, aqui eu estou dando alguns exemplos e vamos tentar aí caracterizar que tipo de linguagem científica é essa. Quando a gente fala, pinga-se uma gota de ácido numa placa de metal para observar o resultado. Isso é um tipo de pesquisa experimental, classificada como experimental. Saber como os peixes respiram. Né? Tem pessoa fala assim, nossa, o peixe vive na água, como é que ele não se afoga? Então, saber como o peixe respira, que tipo de pesquisa? Exploratória. Saber quais são os hábitos alimentares de uma determinada comunidade. Saber quais são os hábitos alimentares de uma determinada criação. Por exemplo, se eu quero criar rã, eu primeiro tenho que saber o quê, professor? Várias coisas. Você tem que saber quais são as características desse animal, como é o ambiente natural desse animal, qual é o que esse animal come, como esse animal se reproduz, para que você consiga colocar o que ali? Um ambiente, uma instalação adequada para que o animal se sinta à vontade naquele ambiente que não é um ambiente natural, mas que ele se sinta confortável para que ele desenvolva suas funções, né, de acordo com o processo de desenvolvimento dele. Então, quando eu quero saber o comportamento específico de uma comunidade, ou o comportamento específico do jacaré, para que eu consiga fazer, então, uma instalação, qual o comportamento alimentar, comportamento social, comportamento nutricional, e tipos de doenças que podem afetar uma criação de frango. Então, esse tipo de pesquisa é uma pesquisa social descritiva. Porque, ó, o suíno tem uma atividade social entre eles. Criação de avestruz, eles têm um padrão social da avestruz. Tem que conhecer como é que ocorrem as relações entre os machos, as fêmeas e as crias. Então, a relação social de bovino, temos que ter esse conhecimento para fazer esse tipo de pesquisa. Qual é o tipo de pesquisa que eu faço quando eu quero desenvolver? Descritiva. Professor, saber de que forma se deu a proclamação da República. Isso é uma pesquisa histórica, também é caracterizada como descritiva. Saber o que é neutralidade científica. Pesquisa teórica. Descritiva também. E saber como se deu... Como se desenvolveu o estudo de câncer de mama no Brasil é uma pesquisa bibliográfica, exploratória. Exemplo, pessoal, saber como está o processo de desenvolvimento tecnológico. Aqui, desenvolvimento tecnológico na reprodução de suíno, exploratória. Quais são as invenções dentro do manejo para a produção da piscicultura, exploratória. Então, dependendo da forma para cada tipo de pesquisa, nós temos uma determinada linguagem. Dá uma olhada lá na tela, meus queridos. Com isso, nós temos aí, ó,
etapas do método de pesquisa. Essas etapas têm como? A escolha, né? Como eu vou fazer a escolha do tema? Quais são as revisões de literatura? A justificativa, formulação do problema que eu quero solucionar, determinação desse objetivo, a metodologia que eu vou empregar para conseguir obter determinados resultados, como eu vou elaborar o processo de coleta desses dados, depois, como na obtenção desses dados, como eu vou fazer o processo de tabulação, análise e discussão dos resultados, conclusão da análise desses resultados, o que eu posso concluir depois que eu analiso eles, para ver se esses fatos, fenômenos e produtos. Nesse item 9, é como a gente fala assim, olha, como eu faço um processo experimental para saber a quantidade de gramas de ração que eu posso disponibilizar para determinados animais, como as aves, aonde eu não vou ter desperdício, mas eu vou ter um ganho, tanto no desenvolvimento da ave, como no processo de produção dos ovos, sem perder, sem ter gastos. E aí você faz um padrão metodológico para isso. E você vê por peso do animal, ou diário ou semanalmente. Isso para a ave de postura. Agora, ganho de peso para a ave de corte, a gente faz em... Como é que fala? Você tem um plantel, você tem 2.000 aves. Aí você vai tirar... Não é corte que fala. Você seleciona uma parte, tem um nome, agora eu vou ter que lembrar. Uma parte daquelas 2.000 aves. Então você faz por misericórdia. Vamos lá, uma hora vem. Daqui a pouco eu lembro. Vamos, volta lá para a tela. Deixa eu ver se eu vou lembrar aqui. Tabulação, análise de dados de discurso. E se eu tiver 2.000 aves numa granja, eu vou tirar uma porção daquela parte. Qual é a palavra técnica, misericordioso Deus? Deixa eu ver a parte técnica. Vem, tio. Você vai fazer para o parâmetro amostral, mas não é bem essa palavra que eu quero usar, não. É amostral. Você tem 2.000 aves, você tira um parâmetro amostral dela. Mas aí eu te vai ficar devendo, não estou lembrando de forma alguma. Amostral. Mas depois eu lembro. Quando eu lembrar, eu volto para vocês. Eu mando aí para o professor presencial, tá? Vai lá, vamos finalizando isso aqui. Análise de dados de discussão, conclusão dessas análises, aí sim você faz a redação e apresentação do trabalho científico e depois divulgação. Análise formal não é análise. Parcela, uma hora vem. Tipo de pesquisa, então. Nós temos aí os níveis, exploratória, descritiva e explicativa. Exploratória, sempre com... Nós utilizamos como exploratória o conhecimento de como. Descritiva, o quê? Explicativa, por quê? Eu estou pausando porque ainda estou tentando lembrar o nome da palavra. Ai. Vem cá! Vamos lá, vou sair daqui enquanto eu não lembrar a palavra agora. Amostral. Não é amostral. Vamos continuar aqui nessa paisagem aqui. Vamos tentar lembrar. Quando eu tenho aves, 2.000, eu posso tirar uma porção dessa ave como representativa do todo. Não é amostra de conveniência. Meu Deus, vou ficar devendo. Vai, volta lá para a tela. Vamos finalizar isso. Não lembro. Exploratória. Nós falamos como. Descritiva, o quê? Explicativa, por quê? Exploratória, como? O objetivo é de conhecer melhor, aprofundar, elaborar hipóteses, aprimorar as ideias e desconstruir, né? Intuições, fazer a desconstrução, não poder deixar se influenciar, tá? Por
conceitos pré-determinados. Então, nós temos a modalidade de levantamento bibliográfico, entrevista e estudo de caso. A descritiva, que é o quê? Ela descreve a característica da população. Quando eu falo população aqui, pessoal, eu estou falando de determinada criação, tá? Qual é a característica do gado leiteiro para o gado de corte? Então, os manejos são diferentes devido à característica social daquele animal. Quais são as características do caprino? Qual é a característica do ovino? Ele vai ter o mesmo sistema? Suíno. Quais são as características desse animal? Do comportamento social entre os suínos? Por exemplo, na ave de corte, quando a gente está falando sobre ave de corte, na grande maioria ali nós temos... A maioria são frangos, são fêmeas. Ocorre um processo de sexagem. Então, se deixar um número de machos superiores em relação a de fêmeas, pode ter conflitos sociais ali na granja e começar a brigar. Então, nós temos que conhecer a característica para poder montar um ambiente para receber esses animais. Então, a gente fala o quê? Então, nós temos estudos etnográficos relacionados não só ao comportamento, mas ao ambiente da instalação que vai receber esses animais, e explicativas, o porquê, identificar variáveis que determinam a ocorrência dos fenômenos observados. Como a gente falou assim, mudou o comportamento, mudou, está perdendo produtividade, quais são os fenômenos que podem estar interferindo? Explicar com o pensamento de razão, não com interferências, será que é aquilo com fenômenos de causa e efeito? Então, se requer o quê? A montar, elaborar um experimento que faça com que consiga você observar causa e efeito de um determinado fenômeno, fato que ocorra dentro do sistema de criação, ok? Deixa eu ver. Isso. Volta aqui pro tio. Misericórdia. Tô pausando porque até agora não me veio a cabeça como é o termo utilizado para quando você vai fazer. Não é amostragem também. Também lembrei aqui. É análise por amostragem. É isso. Não me convenci muito bem, não. Acho que não era essa palavra que eu queria. Análise por amostragem. Você pega uma quantidade de frangos aleatórios para ver... Aleatórios é boa. Para você designar se o processo de ganho de peso daqueles 2.000 frangos que estão naquele lote estão se desenvolvendo gradualmente. Mas não é por amostragem ainda, galerinha. Eu acho que eu vou ficar devendo essa para vocês. Que feio, viu? Acho que o meu anjinho aqui está dormindo, não consigo ouvir direito. Você está tentando me ajudar. Galerinha... Nós finalizamos por aqui a aula, tá? Dessa linguagem científica, mas aí quando nós voltarmos para fazer o bate-bola, jogo rápido, vou ver se eu me lembro da palavra e dou o retorno para vocês, tá bom? Tchau, aguardo vocês.